Alô, podcasts de todo o Brasil e ao redor do mundo, aqui é seu amigo Alexandre Passos e estamos juntos para mais um vídeo. Primeiro eu quero agradecer a vocês pelo feedback que vocês têm dado dos nossos estudos sobre religiões, né? Nós estamos aí fazendo aí uma viagem, né, pelo mundo das religiões que estão aqui no Brasil. Então queremos agradecer a você pelo feedback que vocês têm nos dado, vocês têm gostado do nosso vídeo. Muita gente está falando que não conhecia certas religiões e nós estamos podendo trazer um pouco mais de conhecimento para você. Bem, o vídeo de hoje é um pouco diferente, né? Mas nós ainda estamos buscando conhecimento e hoje nós queremos apresentar para vocês algumas informações interessantes. Outra coisa que eu quero falar com vocês, não se esqueça da nossa caneca, R$35 a caneca do Podcrist, e nossa camiseta do Podcrist também pelo valor de R$35. Se você desejar a nossa caixa, nossa Podcrist Box, você pode adquirir por R$80. Ela vai vir com a caneca, vai vir com a camiseta, um livro e mais 5 brindes espetaculares que você vai gostar pra caramba, bem surpresa, ok? Então vamos ao nosso vídeo de hoje? Vamos! Podcrist, debate com inteligência. Podcrist, debate com inteligência. É isso aí, gente. Nós estamos juntos mais uma vez. Recentemente, o padre Marcelo Rossi sofreu um atentado, vamos dizer assim. Né? Em uma das suas missas que ele estava recebendo, estava diante de do povo católico carismático, estava recebendo ali cerca de 50 mil pessoas, acompanhavam a missa do padre Marcelo Rossi, quando ele empurrou o padre, né, o sacerdote, para frente, e ele caiu do palco, cerca de 1 metro. A queda realmente foi assustadora. Atenção nossa, glória a Deus. Maria passou na frente, pisou na cabeça da sua frente. Estou ótimo. PHM 2020. PHM 2020 vai ser o nosso lema. Maria passa na frente e pisa na cabeça da sua frente. Fiquem tranquilos. Tudo bem. Perfeito. Só faz mãozinhas. Isso aí é normal. Não tem problema. Amém. E você, realmente, Maria pisou a cabeça da serpente? As escrituras falam sobre alguém que iria pisar a cabeça da serpente. Mas eu pergunto a você, essa pessoa que vai pisar a cabeça da serpente seria Maria? Vamos ver no estudo de hoje. Tem músicas, existem preces, existem novenas, existem campanhas, existem vários tipos de figuras também de Maria pisando a cabeça da serpente. Você vai ver aí, existe também uma figura de Jesus pisando a cabeça da serpente. Existe até outra de Jesus pisando o pé de Maria que pisa a cabeça da serpente. Olha que interessante. Eu queria que você visse um vídeo rapidamente de um padre muito conhecido, né? Um padre que tem um conhecimento bíblico muito grande e que ele dá a explicação. No Resposta Católica de hoje, gostaríamos de responder a pergunta de quem é que esmagou a cabeça da serpente? Jesus ou Maria? A pergunta, ela é bastante razoável, porque esta ideia de que alguém deve esmagar a cabeça da serpente, ou seja, a cabeça de Satanás, está contida no livro do Gênesis, capítulo 3, versículo 15, onde se lê o seguinte: porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a sua descendência e a dela. Esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Esta quem é? É a mulher ou a descendência? Qual dos dois? Se vocês forem ver na iconografia católica tradicional, nós temos muitas vezes a imagem da Virgem Maria que esmaga a cabeça da serpente. No filme do Mel Gibson, no Horto das Oliveiras, Jesus esmaga a cabeça da serpente. Inclusive existem algumas imagens onde os dois, Jesus, pequeno menino, e Maria, os dois com os pés, um em cima do outro, esmagam a cabeça da serpente. Bom, em primeiro lugar, nós precisamos esclarecer o texto bíblico e depois a interpretação que a Igreja faz desse texto. Ora, o livro do Gênesis foi escrito em hebraico e vamos então para o texto hebraico. Ora, o texto hebraico nos coloca diante de uma situação bastante clara. Ele diz assim, aqui eu tenho a Bíblia hebraica Stuttgartensia, no versículo 15 ele diz, Hu Yeshuferha Rosh, ou seja, Hu, ele. E quem é ele? Ele é a semente. A semente em hebraico é Zera, porém inimizade entre ti, serpente, e a mulher, entre a tua semente, Zera, e a semente dela. Só que a palavra semente em hebraico é masculina. Ele, Hu, esmagará a cabeça da serpente. Está resolvido, é a descendência quem esmaga a cabeça da serpente. Sendo assim, nós colocamos uma luz muito mais ampla. Não se trata de descobrir quem é que esmaga a cabeça da serpente. O Salvador, não há dúvida, é Jesus. Ele esmaga a cabeça da serpente. No entanto, a luta para esmagá-la definitivamente continua com a mulher e com a sua descendência.
O padre Marcelo Rossi está equivocado neste sentido quando ele diz que Maria que pisa na cabeça da serpente. Então essa é uma dos equívocos que existem, entre vários equívocos. A Igreja Católica, ela busca, através do texto da mulher que, vestida de sol, dizendo e afirmando que essa mulher seria Maria. Segundo a Igreja Católica, ela acredita piamente, inclusive existem figuras, existem imagens da mulher vestida de sol, a mulher com as estrelas na cabeça, existem várias figuras, não só figuras, como imagens, né, nas igrejas, né, existem uma devoção muito grande a essa mulher, dentro da interpretação de que essa mulher vestida de sol seria Maria. E os próprios católicos acreditam nisso, muitos católicos acreditam de que essa mulher vestida de sol seria a Maria. Porém, existem outras versões e outros entendimentos, outras compreensões teológicas que acreditam que essa mulher seria Israel, porque Israel foi a nação. A Bíblia diz que a salvação vem dos judeus, né? O Salvador vem de Israel, então é gerado de Israel. Então podemos entender que a mulher pode ser Israel. Existe esse entendimento por alguns teólogos. Outros teólogos acreditam que esta mulher seria a igreja. Esta mulher poderia ser a igreja e que Jesus estaria ali na igreja, né? Estaria dentro, inserido ali na igreja. É um outro entendimento. Já um pastor, inclusive o meu pastor, ele acredita que esta mulher, na verdade, é a sabedoria, muito mais um conceito do que uma mulher física. Então, ele acredita, por exemplo, o pastor da minha igreja, que esta mulher é sabedoria e que Jesus seria filho da sabedoria. É um entendimento. Você pode ver que ninguém pode bater o martelo e dizer que é isso e ponto final. Mas o que nós podemos dizer com muita certeza é que quem pisará na cabeça da serpente não é Maria, e sim Jesus. E eu falo isso com muito respeito, porque respeito os católicos e respeito todas as religiões. Quem pisa na cabeça da serpente é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Porque quem vence o dragão é Jesus. Quem vence o dragão não é a mulher. Lembre-se do que Maria falou nas bodas de Caná da Galileia: façai tudo que ele vos disser. Não é Maria que dá ordem a Jesus para que Jesus faça, mas sim o próprio Salvador da Terra, que disse para a própria Maria: que tenho contigo, mulher, não é chegada a minha hora? Também, em outra ocasião, Jesus se referiu a Maria: quem são meus irmãos? Meus irmãos, minha mãe e minhas irmãs são aqueles que fazem a minha vontade. Então, naquele momento eu não posso afirmar, mas eu posso fazer uma pressuposição e posso fazer aqui uma tese de que Maria, ela queria falar: olha, fala com meu filho que mamãe está aqui na porta, manda ele vir me atender. Então talvez Jesus tenha ali dado um aperto, né? Ou tenha feito um argumento ali de que: olha, você aqui, você é minha mãe, eu tenho que te respeitar, porém, eu estou fazendo a obra do Senhor. Da mesma forma, quando ele tinha 12 anos e ele estava com os doutores da lei, e ele respondeu seu pai, dizendo: você não sabe que eu estou fazendo a obra do meu pai? É, Jesus, ele tinha esse sentimento, né, essa responsabilidade, mesmo jovem. Dessas informações, espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Eu peço a você que não se esqueça de se inscrever no nosso canal, de clicar no sininho para receber as notificações. Não se esqueça de dar um like e deixar um comentário aqui, porque eu estou podendo responder as suas perguntas graças ao like que você deixa aqui embaixo. Então, na verdade, um comentário, né? Então não esqueça de deixar o seu comentário, ok? Não se esqueça também, eu já ia me esquecendo, eu tenho outro canal, isso mesmo, eu tenho outro canal, canal do Alexandre Passos, ou aqui, ó, nesse canto aqui, ou nesse canto, eu não sei que lado tá. Mas você que tá ali, Alexandre Passos, você clica aí, você conheça ali nosso canal, tem entrevistas, tem algumas coisas interessantes pra vocês, tá bom? Obrigado por você ter ficado com a gente e espero que a gente possa voltar. O próximo vídeo vai ser mais um estudo sobre religiões. Um abraço, tchau! Espaço Pod Christ Box, a sua loja gospel.